Salomão resolveu falar assim: ah, mas todo mundo casa com filha de rei estrangeiro. Uhum. Essa é a lei do mercado. Meu pai casou com um monte. Aí entra aquilo que o, o Tiago falou aqui, ele já tinha essa tendência do pai com mulheril, né? Aí eu vou aceitar. E ali foi virada da chave, porque a gente não sabe o nome dessa menina. Alguns pensam que seria a filha de Sinamud, outros pensam que seria a filha de Shenk, que era Sisaque. Sisaque vai vir mais depois na época de Josias. É, ainda existe uma, uma certa quem seria o faraó do, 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 dessa época aqui? Eu sei que ela, ele casa com ela e com o pacote ela traz os deuses do Egito. O faraó para poder validar a coisa deu de presente de casamento. Olha que presentão, uma cidade. É. Ele mandou, olha o que, que o faraó fez. Ele pegou a cidade de Teol Gezer, destruiu a cidade, botou fogo e falou assim: Salomão, meu presentinho para você. Uma cidade para você brincar de lego. O faraó conquistou a cidade, botou fogo na cidade. E como ele sabia que Salomão já tinha um veio de construção, tem gente que gosta de construir, tem empresário que ele ama construir, né? Vou dar uma cidadezinha para você brincar, você vai reconstruir limpei a cidade. O terreno. Limpei que só pra você brincar de construir. Aí Salomão ficou feliz, trouxe essa moça pra lá. E ao trazer essa moça, trouxe com ela muitos deuses do Egito, aquela coisa toda. E olha que interessante, ele já tinha tendência a ser submisso a mulheres, porque a própria mãe era uma figura impositiva. E lembra que eu falei lá atrás de você desautorizar algumas figuras de poder que estão na sua família te castrando? Ele no momento ele enfrentou a mãe, ele desautorizou a mãe e não ecoou contra Deus. No caso do Adonias lá, lembra que eu uhum. contei? Mas aí agora ele pega sede para a esposa. Às vezes, a tendência, isso é uma coisa que tem que tomar cuidado, que a tendência, ela está dentro de mim, ela pode não me pegar de um jeito, mas elas vem, ela vem por outras vias. Então a gente tem que estar tá atento contra aquelas tendências que às vezes assim, não, eu não vou beber, mas eu começo a fumar. Uhum. Ela me pega por outro vio. E aí ele começou a cair, cair, e com ela veio outra, e outra, e outra, até virar essas mil mulheres na vida dele, cada uma trazendo a sua divindade. E Israel caiu numa situação tão deplorável, mas calma que eu vou chegar terrível, lá. Terrível, terrível por causa desses casamentos é. dele. Então olha